Hello, malta! Um bom dia para vocês! Hoje já é dia 24 e hoje então eu vou fazer um vlog. Eu perguntei se vocês queriam que eu fizesse um vlog no Instagram, mas vocês responderam que sim, portanto hoje vai ser dia de vlog. É tipo, já não é muito cedo, eu acho que estão para aí 9. Deixem passar aqui o moço. Vocês não imaginam o que este moço me irrita! Porque isto aqui é uma daquelas motas para criança, estão a ver, elétricas ou que raio é, e ele gosta de literalmente subir e descer a rua, mas ele faz isto tipo 40 vezes ao dia e é extremamente irritante, principalmente quando uma pessoa está a dormir. Mas pronto, como eu vos estava a dizer, eu acho que são para aí 9:30 da manhã, eu acordei às 6, não, acordei às 6:30, porque a bicheirada aqui, os pássaros fazem bué de barulho durante a manhã, quando é verão. E tipo, alguns pássaros até são agradáveis de se ouvir, mas há uns pássaros que se chamam cuckatoos, são bué esganiçadas, então eu não conseguia dormir e acordei. Entretanto, o Gonçalo continua a dormir, eu estou à espera que ele acorde, para ir às compras ao supermercado finalmente. E pronto, por enquanto que ele está a dormir, eu já estive a editar, já estive a fazer umas coisinhas para o YouTube e pronto, agora olha, é só esperar que ele acorde, depois dele acordar vamos tomar um pequeno almoço porque eu tenho o frigorífico vazio. Porquê? Porque ontem não nos deu vontade de ir ao supermercado. Hoje também me parece que está difícil, mas hoje não pode passar, que senão não há comida para logo à noite. Então pronto, vamos comer qualquer coisita fora, vamos ali à pastelaria, vamos às compras ao supermercado e depois vou passar a tarde a cozinhar. É o plano. Para já. Vou aproveitar para embrulhar os meus presentes do amigo secreto, que eu ainda não tinha embrulhado. Opa, e a gente compra sempre coisas engraçadas, que é para não ser muito aborrecido. Então a gente compramos um relógio que dá para escrever, não sei se vocês conseguem ver aqui, mas dá para vocês escreverem uma mensagem. O meu favorito é este aqui, sem dúvida alguma, que é uma mini coluna, no formato de um cãozinho. Opa, a sério, isto é simplesmente a coisa mais fofa do mundo. Não me importava nada ficar com este. E depois também compramos para a brincadeira umas cenas destas, que são umas mascarazinhas que a gente mete no nariz. Opa, mas isto aqui já é para a parvoíce. Olhem quem já acordou! Quem já acordou? Ah. Agora vamos comer, porque eu estou com uma fome que nem vejo. Sério, tenho tanta fome. Maltinha, já fomos então às compras ao supermercado. Finalmente. Estava difícil, não é? A vontade era muito pouca, confesso. Mas mesmo assim não estava assim tão mal. Pensei que fosse estar mais gente e mais caótico e até não havia assim tantas pessoas no supermercado como eu estava à espera. Agora, sentei-me um bocadinho, está bué de calor. Aliás, dá para ver aqui a minha carinha vermelha. E tenho de ganhar coragem para começar a cozinhar, que eu não tenho vontade nenhuma de cozinhar. Sério, não sei se vocês viram o meu vídeo de 10 coisas sobre mim, mas eu adoro ver programas de cozinha, adoro comer, mas no entanto não gosto nada de cozinhar. Eu fiquei responsável por fazer um pão recheado e fiquei responsável também por fazer uma sobremesa. O Jason ontem à noite andou a fazer brigadeiros, a Silvia vai fazer acho que uns rolos com salmão fumado e o Gonçalo vai ficar a ver-me a cozinhar. Não, estou a brincar. O Gonçalo ficou responsável de tomar conta das coisas aqui fora na varanda e está responsável também pelo gelo e para arranjar as caixas para o gelo e de ir buscar bebidas. Portanto, agora só falta eu ganhar vontade para começar a cozinhar. Alguém daí em casa está interessado em cá vir cozinhar? Só preciso de uma sobremesa e um pão recheado. Alguém quer? Então vá, vamos lá, isso, porque senão daqui a bocado nunca mais ganho coragem para começar a cozinhar. Não liguem à desarrumação, porque pronto, já se sabe, quando se divide casa com muitas pessoas é assim e a altura do Natal é pior ainda. Oh, é melhor não pôr a câmara para aquele lado, que aquele lado está desgraça. Acho que vou começar pela sobremesa. Vou fazer uma cena bué de simples, que é só natas, leite condensado, bolacha Maria e morangos. É a minha especialidade. É verdade, não vos contei. Eu fui então às compras ao supermercado e, como vos disse, eu fiquei responsável por fazer o pão recheado.
E fiz as compras todas. Comprei o meu bacon, a cebola, o queijo, a maionese, mas vim-me embora do supermercado sem o pão. Portanto, deixei para trás a parte mais importante, porque fazer pão recheado sem pão é complicado. Portanto, tive que ir ao supermercado outra vez e fui buscar o pão. Olhem tão bonitinho que isto ficou. Até fiz aqui umas camadas de bolacha com morangos. Estou orgulhosa de mim. Já troquei de roupa, gravei esta maquilhagem que vai ser o vídeo que vocês vão ver antes deste vlog. E eu entretanto já comecei aqui a arranjar as coisas e também já chegou, já alguma malta já chegou. E pronto, é isso. Agora é só esperar que o resto da malta chegue e começar a jantarada. Ah, e acabei por ter que ir ao supermercado outra vez. Tive que lá ir comprar uma lâmpada, porque aquela lâmpada ali fundiu. Então, estes dois estão super entretidos a fazer o quê? A fazer brigadeiro. E o pão de queijo? A Silvia está a fazer. What are you cooking? Cheese bread! Oh, pão de queijo! Pronto, já temos tudo preparado. Já tenho aqui as minhas duas mesas, que é onde vai estar a comida. Temos aqui a Verónica. Aqui temos a mesa das bebidas, que eu encontrei estas coisas bué engraçadas para meter nas garrafas. Acho que está super fofinho. O Jason decorou aqui as escadas. Temos aqui o nosso Pai Natal, muito original, com as nossas prendas cá em baixo. E também temos... E também temos então aqui as pranchas do Gonçalo, bem decoradas. Pronto, agora só falta pôr a comidinha na mesa. Vá, precisas das duas mãos para abrir. Eu sei que é difícil escolher entre o mousse de Oreo e o cracker. Então vá. Tens que puxar para os lados. Eu vi a Jéssica fazer a produção. Vai. Vá, com toda a convicção. Vá. Força! É isso mesmo! Pela gente, tem uma coroa. Fuga, fuga! Nossa, agora é um Bambi rei! Um Bambi rei! Olha, um Bambi rei! Olha! Linda, linda, linda! Está lá o presente! Tem mais? Tem mais! Gente, Happy Christmas! Ai, agora é bilíngue! É que aqui é bilíngue agora! Eu sei Spanish e português! Spanish de novo! É assim, ó, where do snow go to dancing? Aonde você dança na neve? Aí a resposta é assim, na neve! Realmente, estas piadas secas. Caipirinha pra mim. Caipirinha! Se você pensa que a cachaça é água, cachaça não é água, não. Não é mesmo?
maravilhosa essa caipirinha. Tá bem fraquinha. Olha aqui também, queres? Quem quer? Traz um copo. Traz dois, Sheila. Traz dois, sim, desculpa. Eu cá tenho o meu copo, o resto não sei. Maria! Malta! Vou acabar o meu vlog por hoje. E este é o resultado final da noite. Opa! Eu cada vez que estou a olhar para mim ao espelho começo-me a rir, a falar a sério, isto é tão engraçado. Isto fazia parte da minha prenda de Natal. Não sei se vocês se lembram, eu acho que vos mostrei. Mas pronto, vai. Não vale rir, a sério, não vale rir. Vamos então acabar o vlog por hoje. Eu, como vocês veem, acabei rouca. Não sei o que é que eu andei a fazer. Quer dizer, se calhar sei. Se calhar andei a cantar demais. Foi o problema. Mas pronto. Então vá, fica o vlog aqui. O Gonçalo... Olha o Gonçalo cheio de inveja. Então, malta, um beijinho grande. Tchau.